Que cidade agitada. Onde será que eu encontro sorvete por aqui? Aquele ali, eu quero sorvete de morango. Ih, aquela família está com problemas. Oi, família. Percebi que o filho de vocês está com dificuldades para falar alguns sons. Pai, tia, meu nome é Rodrigo. Toda vez que tento falar alguma palavra, sai errado. Eu não consigo. Lá na minha sala, meus colegas já estão me chamando de Cebolinha. Eu sou a Fono Milene e posso ajudar se vocês quiserem. Vamos brincar com a fala, com alegria no ar. A língua vibra e dança, vem comigo treinar. Coroa, coroa, brilha sem parar. Jacaré, jacaré, dentro do mar. Pera, pera, doce no pomar. Siri, siri, começa a andar. Barata, barata, corrói a brincar. Pirulito, pirulito, vamos cantar. Obrigada, O R tia. vibrante chegou, todo mundo aprendeu com a tia Milene a cantar. Moço, me dá um sorvete de morango com cereja? O R vibra em nossa canção.